Cerca de uma centena de pessoas participaram na manifestação organizada pela Comissão de Utentes de Saúde do Médio Tejo ao final de tarde desta quinta-feira, 23 de junho, junto ao Centro de Saúde de Alcanena. A população exige a colocação de mais médicos de família e a reabertura das extensões de saúde encerradas durante a pandemia de Covid-19. Atualmente, o Conselho de Alcanena tem mais de 7 mil utentes sem médico de família atribuído, numa população com 12.478 habitantes. Há um mês à espera de uma receita. E depois, ao fim do mês, eu vim aqui ao Centro de Saúde, então e a minha receita? Ah, ainda não está. É triste porque uma pessoa quer medicação, eu não posso passar sem ela e não dá, sim, não dá. É muito triste a gente ter aqui uma casa destas e não haver médicos. Neste momento ainda tenho médico de família, que é a doutora Lúcia Vaz, mas ela também já me disse, a última vez que fui à consulta, que vai ser, não está na zona de residência dela e que, portanto, já fiz o pedido para ir para o outro lado. Portanto, estará aqui apenas algum tempo, mas que também irá sair daqui. E, portanto, será mais uma médica com que nós não vamos aqui a menos aqui no nosso concelho. E a senhora vai ser mais uma utente sem médico de família. Exatamente. Eu acho que os médicos de família têm um papel importantíssimo porque eles conhecem o nosso historial e quando aparece um problema, não é? Eles já sabem, porque já nos conhecem há 5, 6, 7, 8, 9, 10 anos e portanto sabem como é que nos vão canalizar para o Serviço de Saúde Nacional mais adequado. Alcanena, os médicos de Conceição não colocam ninguém. No Conselho de Torres Novas, os médicos reformam-se, conseguem arranjar logo médico, portanto. Isto é uma questão política. Tem que arranjar solução para isto. Ou põem casas para os médicos, ou deem transporte. Agora, acho que isto não é solução para ninguém. Eu tenho uma doença genética. Eu quero um médico, nem tenho um médico, certo? E nem toda a gente pode ir a médicos particulares.